praia do Cabo do Mundo, na segunda-feira de Páscoa, 21 de Abril de 2014. O sol fica a descoberto mesmo agora. Quem se despede de mim a dizer que já vai para outro fim. E o mar bravinho está. As ondas batem nas rochas. Numa maré bem subidinha, que dá beleza e cor à praia do Cabo do Mundo.